Ó, não é pra falar de todo mal, tá? Mas o que me chama a atenção é a geografia do lugar. Eu não posso falar se é a arqueologia. Eu não sei falar direito, mas aqui, ó, você consegue ver uma coisa muito bonita. Ali assim tem um rapaz. Aqui tem uma moça filmando. Eu quero ir lá, mas a Renata falou que não é melhor ir. Melhor não ir por causa da... Se a maré subir, a gente fica enroscado. Mas o que me deixa chateado... Olha o cachorrinho lá, tadinho. Olha o cachorro ali, o zoom não vai pegar não. Parece que tá andando assim na água mesmo, olha lá. É o melhor que tem aqui. Até eu, mas Renata, nós estamos fazendo coisa errada aqui. Na minha opinião, lugar, nota 1000. Natureza, nota 1000. Atitudes de ser humano é que pega, você entendeu? Então, aí torna o lugar feio. Não é legal. Eu sou chato quanto a isso. Eu acho que a pessoa devia vir aqui calado, ou se não, falar baixinho. Fica só apreciando, imaginando a história do lugar. Igual ali onde a gente foi ali, passamos ali agora na primeira missa. Eu vou colocar a imagem aqui de um mais corajoso que eu, mas a Renata, que teve coragem de tirar o aparelho e filmar, porque... Sinceramente, eu não consigo não, eu tenho medo. Oi! Tô pagando. Quase que eu corto aqui no... Isso é coral, né? Coral. Vou sair daqui. Natureza bonita. Atitudes é que são desprezíveis. Fica com esse lugar aí, eu vou colocar uma musiquinha bem bonita. É isso que eu falo, olha pra você ver. Eu, com 44 anos de idade, não tenho idade nenhuma perto disso aqui. É isso aqui que eu viajo. Eu viajo dessas coisas aqui, cara. Olha. Umas linhas que a natureza fez, ó. Muito bacana. Muito bacana. Enquanto o Gil tá lá no final, salvando o cachorro que é daqui, nem enxergando o Júnior que tá, não dá nem pra ver. Eu tô aqui esperando ele voltar, mostrar pra vocês uns ouriços.
aqui do Caminho de Moisés. Estamos indo embora. E foi muito bom, apesar de todas as coisas que o Gil falou, de som das pessoas, com muita bagunça. E eu tô preocupado porque tem um cachorro lá na ponta, lá que eu fui tentar salvar ele. Não sei se a Renata filmou e ele não voltou de jeito nenhum. Mas provavelmente conhece. Agora a maré abaixou mais ainda. Então tá, o caminho tá mais acessível. Mas a gente vai embora porque a nossa bonequinha ficou em casa. E aí? Muito obrigado por você ter acompanhado mais esse dia de vídeo aqui. Essa sequência de o palco é a Bahia, vale um joinha, uma inscrição, não mesmo. Ah, não, ganhamos 3 inscrições já. Só o joinha também. Deixa o like.